Um corredor de livros, de escolha e conhecimento. Crianças, jovens e adultos. No Salipe tem espaço para todos. Muitos vão à feira mais de uma vez. Eu sempre venho aqui com meus familiares, minha mãe e meu pai, e venho aqui livros legais e compro. Esse ano já é a segunda vez que a gente veio. Ele, desde 1 ano e 3 meses que eu trago, a gente sempre compra, temos uma coleção imensa de livros do Salipe, ele ama ler, eu alfabetizei ele muito cedo e graças a Deus ele ama ler. Eu vim na intenção de procurar um livro da área da saúde, tem várias opções, realmente tem como sair daqui com um livro, sem eu não vou sair. Lara está conhecendo o mundo da leitura e, para incentivar, Francilene trouxe a filha para a feira e levou o livro para casa. Ela está iniciando a leitura dela e é importante, ela vê muitos livros, comprei livro para ela e ela ficou muito feliz. Me conta o que tem nesse livro. É a galinha, ó. O Salão do Livro também é um local de pluralidades. Nas palestras, os escritores contam de suas experiências e obras. Pela primeira vez no Salipe, a cantora, compositora e escritora Inês Mapurunga fala sobre a criação do livro CD Maracatus, Afoxés, Corações, Rezas e Outros Batuques. O livro, ele contextualiza essas canções, ele traz a história, ele traz um pouco de antropologia cultural, né? E ele traz à tona as nossas memórias. O Salão do Livro do Piauí faz parte do calendário cultural do estado. A movimentação em todos os dias foi intensa, já que o evento representa também a literatura piauiense. É uma satisfação muito grande estar assim no meio da mocidade, vendo os meninos à procura de livros, né? Isso é uma coisa fascinante para mim, que lidei a vida toda com a cultura e, em consequência, com a mocidade. Então, eu parabenizo os idealizadores do Salipe, dentre os quais eu saliento a figura assim, inadjetivável do grande Cineas Santos, que foi quem teve essa ideia, e dos outros que ajudaram na montagem desse instrumento perfeito de divulgação da cultura. Parabenizo o povo piauiense por esta festa e me associo com todos os que aqui estão prestigiando o livro, porque o livro é o instrumento fundamental ainda da cultura universal.